Ready. Bem. Olá, Pedro. Olá, bem-vindos. Bem-vindo ao Galena 21. Antes de mais, obrigada por teres aceito o convite para esta entrevista. É um gosto e um prazer, obviamente. Muito obrigada. Nervoso? Sempre. Eu estou mais habituado a falar sobre outras pessoas do que propriamente sobre mim. É uma coisa com a qual eu nunca me sinto muito confortável. Mas tu Curiosamente. já não és propriamente virgem na situação, pois não? Não, mas não sou uma pessoa que dá muito entrevistas sobre si mesmo ou sobre entrevistas de carreira ou de trabalho. Geralmente, nas últimas entrevistas sobre vida e obra, é muito mais em relação ao site, ao salão de jogos, onde falo um bocadinho mais sobre aquilo que tem sido o trabalho, mas também aí falo muito em formato de equipa. Portanto, é sempre uma coisa mais de nós. Quando é falar de mim mesmo, não, nunca é assim tão simples. Não é que não goste e que me custe, mas é uma situação que me deixa relativamente desconfortável, Ao porque nunca contrário. sei se porque nunca sei se é efetivamente interessante. E portanto, às vezes fico um bocado nessa de pá, mas as pessoas lá querem lá saber do que eu fiz, ou faço, ou passei, ou bom, é sempre assim um bocadinho estranho. Temos muito interesse e foi por isso que convidámos. Vamos lá ver se isso se concretiza. Quanto a isso, sim, com certeza que sim. Eu estive a pesquisar o teu percurso, não pessoal, desculpa, não quis ir por aí, Então. mas estás à vontade, se quiseres. E comecei exatamente pelo único documento, o primeiro documento, aliás, que me chegou às mãos sobre quem era realmente o Pedro Moreira Dias, que foi o teu currículo. O meu currículo é muito pouco atualizado e é uma gota no oceano que uma pessoa já fez e já passou. Mas Até pronto, lá aceita qualquer coisa. enfim, É grande? não, mas está pelo menos é grande, depende. Não, está atualizado, está relativamente. Quer dizer, eu Está vou-te até ser super. 2021, mas também está aqui a 10 de janeiro. Está super atualizado, porque eu posso dizer que eu só atualizei esse currículo à pala, efetivamente, de voltar a dar aulas na Restart, porque não fazia desde a última vez que eu tinha feito, nem da última vez que apresentei um currículo para emprego. Deve ter sido bem há uns 7 anos ou uma coisa do género. Portanto, fui obrigado. Foste obrigado, mas ficou bem feito, ficou bem feito. E a primeira coisa que me chamou logo a atenção foi o ano em que tu nasceste. 1984. Porquê? Por causa 1984. do livro. Também. Tu tens ideia do que é que aconteceu em 1984? Não, por acaso. Quer dizer, por acaso vou mentir. Tenho aqui um quadro em casa, com a primeira página do Diário de Notícias no dia em que eu nasci. E portanto tem algumas coisas. Para já ainda. O resquício da comemoração do 25 de Abril. Aqui tenho mesmo comemorações em dois tons no 25 de Abril. Depois tenho o comboio semeou a morte a 110 km à hora. Coisa boa. A UNITA que libertou 66 portugueses. O que é que diz ali? Porto desviado devido à multidão. A invasão. Invasão. Portanto, isso foi no E a dia. pista de pedras rubras. Tens Isso esse. foi no dia 27 de abril de 84. Ok, muito bem. Mas no ano propriamente dito. No ano, não sei, sabes? Por acaso nunca fiz essa pesquisa muito intensiva. O que é que se passou no ano em que eu nasci? Por acaso nunca pesquisei muito, mas algo me diz que tu vais dizer, não é? Posso dizer que no dia 24 de janeiro foi colocado à venda o primeiro computador da Macintosh da Apple. Era o 128K. E um caneco. Pois eu tive um ZX Spectrum 128 capas, mas era do Sinclair. Mas olha lá, que grande coincidência. É pá, pois. Cenas de génios, não é? Nasce um contador. Exato. Era alguém que atuasse a obra e pudesse falar. Também aconteceu uma coisa muito interessante. É só um pormenor de curiosidade.
Não sei se ouviste falar alguma vez da Baby Faye. Baby Faye, não. O quê? Eu achei isto muito interessante. Isto já foi, já tu tinhas uns mesitos. Foi uma bebé norte-americana recém-nascida que recebeu um transplante de coração de um babuíno. Ah, ok. Muito giro. Não fazia ideia. O final não foi muito feliz, mas... Ok. Mas foi um grande avanço na... Foi um grande avanço na tecnologia. E realmente o que me chamou a atenção foi o livro 1984, como tu falaste. Pois. Porque tu escapaste por uma unha, Pedro. Sabes disso? De quê? 1984, portanto, foi o livro. Sim. Romance, político, novela, que tem vários, várias, várias perspectivas do... George Orwell, sim. Exatamente. Diz-se que, portanto, foi escrito em 1948. Uma das... 48 era 84 ao contrário, sim. Exatamente. E porquê? Porque supostamente esse seria o ano em que o mundo acabava. Portanto, tu foste por bonita. Sim, sim. Eu devo dizer que ofereceram-me a versão ilustrada do livro, do George Orwell, do 1984, neste Natal. Tinha ficado doido nessa versão ilustrada que vi na FNAC e depois alguém percebeu que eu tinha ficado a olhar para o livro e comprou, e era um dos livros que me fazia muita companhia nas minhas viagens de comboio para a faculdade. Tinha a versão de bolsa em inglês e andava sempre comigo. Eu demorei sempre muito tempo a ler, fosse o que fosse, porque ler faz-me adormecer muito facilmente. E então eu adormecia no comboio muitas vezes. Eu lembro-me que demorei muito tempo a ler o livro, mas é um dos meus livros favoritos. Muito bem. Não é à toa, então. Pronto, mas realmente... Não. Talvez. Eu vou fazer novamente a revisão ao teu currículo. E tu vais-me dizendo se eu estou a dizer isto bem, porque até há aqui coisas que eu me surpreenderam. Pela positiva, claro, mas surpreenderam-me porque não fazia ideia. Não fazia ideia. Portanto, só preciso que me digas check se estiver correto. Ok. Okay? Okay. Então pronto. Portanto, nascida em 1984. Check. Muito bem. Jornalista licenciado. Check. Em duas fases, mas check. Doesn't matter. Locutor? Diz? Locutor. Sim. Check. Radialista. Check. Ator? Não. Já vamos lá. Apresentador de TV? Check. Produtor de programas de rádio e de TV? Check. Caso de estudo? Check. Acho que há uma razão para isso. Sim. Também vamos lá. Lunista? Não percebi, desculpa. Colunista, sim. Colunista é sempre uma palavra assim um bocado estranha, mas sim, check. Eu sei a que te referes. Formador? Check. Crítico de videojogos? Dúvidas? Não. Porque era suposto. Check. Não disseste check? Pronto. Não ouvi, desculpa. Não, crítico de videojogos. Ah, crítico de videojogos, check, sim. Entrevistado e entrevistador. Check. Não muitas vezes entrevistado, graças a Deus. Tens ideia de quantas vezes foste entrevistado? Eu diria que não completa uma mão. Que desgraça. Pode ser. Verdade. Lembro-me, sei lá, de que... Olha, fui uma vez para a BTV que a Ana Moreira me convenceu a fazer isso. E porque era a Ana Moreira. E também porque era de BTV, porque era fundamentalmente sobre a rádio. Foi quando eu fui para a Vodafone FM. Fui entrevistado pelos alunos da Universidade Autónoma de Lisboa, quando fazia a Universidade Radar. Fui entrevistado uma vez por causa da cena do Banco Alimentar, quando fizemos lá uma emissão especial pelos repórteres da SIC e não sei o quê. Mas não me lembro assim muito mais vezes que tenha sido entrevistado. Se queres que te diga. Ainda bem que isto aconteceu. É muito,
é muito sempre na ideia de perspectiva académica. E quando sou entrevistado, geralmente é para falar da rádio onde estou ou do festival que estou a fazer ou qualquer coisa do género. DJ, uau! DJ, sim. Não muito bom, mas acho que às vezes se calhar o bom gosto ultrapassa a capacidade de execução. Bom gosto. Quer dizer, acho que muitas vezes a questão técnica posso não ser muito exímio ou não ser espetacular e às vezes ter muita vontade e fazê-lo, inventar um bocado na componente técnica e ser uma pessoa muito old school de passar discos. Gosto muito de ou ter os vinis na mão ou ter os discos e fazer os cues para as coisas entrarem de orgânico. O verdadeiro sentido de, portanto, old school mesmo. Sim. Era sempre assim. Mas tu fazias festas, animavas festas como DJ, era isso? Sim. Já fiz umas quantas coisas. Houve uma altura quando estava nomeadamente na editora Chifre, que nós fazíamos várias noites temáticas, por assim dizer. Tínhamos tipo uma residência no Music Box. A um dos dias da semana, que acho que encaixava ali com aquilo que era na altura o Offbeats e o Shortcuts, que eram iniciativas mais o Shortcuts em relação a curtas metragens e longas metragens, e o Offbeats era em relação a bandas portuguesas que iam fazer showcases. E nós geralmente, enquanto Chifre, ou eu enquanto Chifre, ou eu enquanto radialista, às vezes passava som depois no Music Box durante mais umas horas. E era sempre nessa perspectiva, era sempre levar os CDs às costas, mesmo old school, e sentir esse, ter esse tato de põe disco, tira disco, e quer um bocadinho deste, e quer um bocadinho daquele, e tudo mais. E depois, sim, fiz algumas festas, fiz uma festa académica uma vez, que fiquei super surpreendido, porque queriam que fosse mesmo eu a ir fazer um warm-up de uma noite da Semana Académica de Lisboa, em que foram feitos em vários locais, acho que foi ali para os lados de Campo Lourique, e o rapaz que fazia parte da associação queria que mesmo que fosse eu, porque ouvia-me todos os dias na radar, e como sabia que eu era um homem das guitarras, queria que fosse eu a rocalhar aquilo. Partilhava do mesmo bom gosto, estás a ver? Já puseste em causa o bom gosto, mas... Pois, porque tu me tens dito algumas coisas que também têm feito alguma confusão, eu confesso. Sim. Mas foi uma partilha muito interessante e eu agradeço, porque isto é um pormenor que não está no teu currículo. Portanto, tu não dizes que és DJ, isto já foi fruto. Opa, a vida de DJ, eu vou-te ser muito honesto para te explicar o porquê disso não está propriamente no meu currículo, ou não fazer muito pandã em relação a isso. E eu sou uma pessoa que gosto de dormir cedo e acordo muito cedo, e ter a capacidade de preparar-me para às 11 da noite estar a começar a meter o primeiro disco e às 6 da manhã estar a meter o último é uma vida que para mim não dá, eu não tenho cabeça para isso. É mesmo fisicamente e psicologicamente, eu não aguento estar nessas andanças. Mas geralmente são para coisas muito específicas. Às vezes um amigo que se casa e diz: pá, era fixe, tu foste lá pôr música. Pá, ok, tranquilo, bora. Se é para um evento, seja de cariz mais solidário, seja de promoção de bandas ou de editoras ou não sei o quê, é pá, também alinho fácil, porque é aquela questão. Dedico-me a esse esforço perante a causa, para fazer vida, para ganhar dinheiro e sei lá, para afagar egos, não, honestamente não me vale a pena, é uma opção minha, e portanto não entro muito nesse capítulo. Eu penso que esse teu lado altruísta ficou logo bem claro quando a tua participação no banco isso foi incrível, pá. Um estouro. Sim, mas pronto, realmente mostra, espalha um lado altruísta que muitos poucos têm e sabem o que é, e parabéns por isso. Acho que é uma pena, sabes, que a iniciativa
Vai, ainda continuo, de facto, e devo de alertar quem possa estar a ouvir isto e quem quiser saber, que é uma iniciativa que foi sempre levada a cabo pela Universidade Autónoma de Lisboa, em relação a Lisboa, isto é, em relação ao Banco Alimentar ali na zona de Alcântara, em que em cada iniciativa, eu já não tenho a certeza se é nas duas iniciativas anuais que são feitas pelo Banco Alimentar do maior movimento e de recolha, para além do ato contínuo que é agora através das novas tecnologias, dos cupons e tudo mais, mas naquelas recolhas físicas que acontecem com mais furor e com mais fervor nos hipermercados e nos pequenos supermercados, essas coisas todas, em que são ali dois, três dias, às vezes são dois, às vezes é um fim de semana, às vezes é um fim de semana um pouco mais comprido, e são geralmente em duas épocas distintas. Uma é do Natal, outra acho que tem ali mais por volta da Páscoa, se não me falha a memória. E a Universidade Autónoma de Lisboa, através do seu núcleo de rádio, faz sempre a animação desses dias no Banco Alimentar em si. É montado um mini estúdio de rádio, com coordenação sempre do professor João de Sousa, que foi sempre transversal a esta iniciativa, e que colocava também os seus alunos a fazerem rádio e de forma mais básica, mas também mais entusiasmante possível, que é um bocadinho sem rede, em que estás ali a fazer pontos de reportagem de quantas toneladas é que já entraram, quantas toneladas é que já se conseguiu, sei lá, as histórias de vida das pessoas que ali estão humanitariamente disponíveis para fazer a recolha e o processamento e a seleção das coisas e dividir as coisas entre as paletes e tudo mais, e depois animar com música e às vezes fazer um bocadinho de João Baião. Eu lembro-me que fiz isso durante 2 anos e depois, entretanto, comecei a trabalhar na Radar e já não consegui ter a mesma disponibilidade porque trabalhava de sol a sol na altura. Mas é uma iniciativa que ainda hoje continua com os alunos da Autónoma de Lisboa, organizado pelo João Santarino de Sousa também. Achas que isso vos dava mais pica na altura para estar a fazer aquele tipo? Porque sabiam que no fundo havia um propósito muito nobre, não é? Achas que dava mais? Eu acho que tudo faz parte da vida. Acho que há um momento para tudo. E há também uma perspectiva, eu depois desses anos eu comecei a ir apenas a espaços e para partilhar a minha experiência do que já tinha sido o Banco Alimentar e partilhar com os alunos desse ano como é que tinha sido e como é que poderia ser. E eu acho que às vezes também tens que ser capaz de sair desse spotlight. Era muito fácil estar lá e todos os anos a fazer João Baião como sempre e estar nessa casa humanitária, mas as pessoas também têm que se revezar e também dar o seu espaço, não é? Porque faz parte da vida e é uma coisa bonita de se recordar, sim. É, sim senhor. Há aqui outras coisas bonitas para se recordarem. Mesmo. E são estas que me causaram assim maior espanto. Deixa ver se eu consigo partilhar contigo logo. Agora estás nervoso? Epá, pois. Isso foi uma grande aventura, pá. Este videocast do Salão de Jogos na Rádio Mel Sudoeste foi uma aventura. Ô Pedro, tu ouviste? Ok. Vamos lá. Bem-vindos ao podcast quinzenal do Salão de Jogos em parceria com a WSD. Câmaras põem-me nervoso, tão nervoso. Câmaras põem-te nervoso. É pá, de sobremaneira. Eu acho que essa foi a primeira experiência de câmaras que. Eu acho que talvez tenha sido, sim. É provável. O Salão de Jogos ainda estava numa fase muito, muito inicial, devia estar no seu primeiro ano de vida, já vai com 10. Este foi o episódio 1. Este foi o primeiro episódio de uma aventura que levámos a cabo, se calhar, durante mais ou menos ali meio ano. Estamos a falar de fazer um videocast, portanto, isto há de ter sensivelmente 10 anos.
8, 9 anos, uma coisa assim do género. E fazer um videocast há 9 anos era uma coisa completamente estúpida, porque ninguém olhava para o YouTube da mesma forma que olha hoje, ninguém sabia utilizar as ferramentas de promoção como existem hoje e como se pode fazer hoje. E quem fizeram fazia, de facto, uma omelete sem ovos, praticamente. Fizemos uma omelete sem ovos, mas com muita vontade, muita dedicação e com um grupo de trabalho muito, muito bom. Notas. E logisticamente era muito. Epá, nós estávamos a falar aqui de 4 câmaras dentro do estúdio da Mel Sudoeste. E por isso me despertou tanto interesse e tanta surpresa, porque para quem começa, ok, aquilo ficou gravado e ficou publicado porque acharam que ficou muito giro, mas achei muito engraçado o teu comentário, as câmaras, foi nervoso. E depois vês isto, queres ver? Não sei se estás a ver. Assim, vamos continuar nesta onda, está tudo bem. Ok, o Guaxinim, sim? Não. Disfunção que ele não bate. Não funciona. E ninguém errou? Não. Falas tu, és mais azul? Não, ele não pode vir. É pá, tem que dizer. Então, papel, tesoura, cenas? Sim. Cenas, pá. Ah, anda lá. Ai, digo, pá. Isto foi à primeira, Guaxinim. Sim, eu digo, pode ir andando, pá. Mas olha que ele tem centímetros. Vai para cá! O trabalho que isto nos deu a fazer. Que grande! Todo o trabalho, isto era. Isto, aliás, era na mesma rua, eu não via de conhecido. O teu carro está longe, não é? O meu carro? Eu nem carro tenho. Também não! Então vou ficar livre. Eu já tenho carro. Pronto, vieste como? Pronto, é tratadíssimo. Vem-te aí um bocadinho, vem aqui. Pode ser já esse. Opa, que isto. Isso foi uma loucura, foi. Foi assim, senhor. Ah, e as partes dos gritos dentro do carro. Não foi que está a brutal. Pedro! E eles eram muito. Este é o Bruno Bro. E eram 3 e entraram dentro dos estúdios e todos encantados. As palhaçadas que fazíamos no início. Eles eram muito. Mas tomem! Eu dei culpa que eles eram. Ah! Olha, faz favor! É para o clube! Não! É para o baixo da gama! Para o baixo da gama! Faz qualquer coisa! Faz qualquer coisa! O que é que se passa aqui? Que vergonhante! Vou mostrar aqui. Opa, caneco. Mas isto foi super divertido de se fazer. Como é que uma pessoa diz que as câmaras põem nervoso e depois faz estas genialidades? Porque isto é uma genialidade. Opa, esta genialidade tem que ser dividida por todas as pessoas que estiveram aqui presentes. Isto era uma produção caseira, não é? Portanto, por mais tentativas de fazer as coisas megalómanas, uma das coisas que eu tinha para ti era exatamente por perceber a diferença nas várias abordagens que tu tiveste ao longo dos teus podcasts. Os que, pronto, lá está, que foi o episódio 1 e este foi o episódio 6, portanto estava ainda mesmo no início. Mas o facto é que houve abordagens que fizeram de forma diferente e a minha questão era... foram feitas no sentido de dinamizar, perceberem que havia uma necessidade de dinamizar a abordagem ao podcast em si e aos conteúdos, para não se perder energia. Ou se realmente é a vossa criatividade que não para, nata e pura, e portanto tem que sair cá para fora de qualquer maneira. Porque... Eu respondendo a essa pergunta, há uma coisa muito, muito, muito factual, que é: geralmente quando eu e o Bruno Broa nos juntamos e temos ideias, é um desastre. Não é nada. É um desastre. Epá, porque é um mato de esfola, sabes? E se fizéssemos isto? Epá, e se fizéssemos aquilo? Mas, portanto, sempre que nos juntávamos, só dava nisto. Era ideias do cacete com meios nenhuns e depois... vamos lá fazer isto, e fazíamos. Nós queríamos sempre fazer uma abertura que fosse tipo toda a gente tcharam. Tenho que ver isto, porque esta abertura, os gajos investiram aqui imenso a fazer isto.
Portanto, a ideia ficou. Ele estava lá sem dúvida nenhuma. Mas foi por isso que depois, entretanto, desapareceste. Nós deixámos de fazer, como eu te disse ainda há pouco, desapareci? Como assim? Desapareci. Olha para isto. Tu achas que isto... Ah, eu deixava-te apresentar... Estou a fazer. Não. Nós, isto já numa fase diferente. Tens a parte da Nintendo, que a Nintendo tem uma aproximação muito diferente em termos de mass media, por exemplo, foi uma coisa à porta fechada e quase tinha ido para ao Ivan Barbosa, mas que funciona num aspecto em que a Nintendo quer que funcione em Portugal. Tens a parte da Sony, que várias revistas sobre determinadas consolas, computadores, etc. Não sei o que mais. Isto já numa fase seguinte do Salão de Jogos, porque nós fazemos aquele videocast, para já, porque eu já não estava na Mel Sudoeste, entretanto. Já tinha mudado para a Vodafone FM, portanto tinha deixado tudo aquilo que era o lettering, a imagem, essas coisas todas. Tive que mudar o nome do site, tive que mudar o nome de tudo. E portanto mudámos logos, mudámos a imagem, e entretanto também já tínhamos acabado o videocast com o WIC, porque a vida é assim, não é uma questão de... De achar que a vida às vezes é ingrata, mas é o que é. Nós chegámos até ao lançamento da PlayStation 4 e aquilo que nós fizemos é um confluir de coisas, mas imagina, não havia um evento de lançamento da PlayStation 4 em Portugal, não havia, e nós chegámos ao pé da PlayStation e dissemos: nós queremos fazer o evento de lançamento da PlayStation 4 em Portugal, não precisamos de nada, nós temos os meios logísticos e técnicos para fazer um programa ao vivo numa FNAC, na FNAC Vasta Gama, com o apoio do diretor de comunicação na altura, que era o Francisco Silva, e só precisamos de uma consola e do vosso apoio de comunicação para o fazer. Nós não vamos fazer evento nenhum de apresentação, não podemos fazer esse forcing de comunicação para em relação ao vosso site ou em relação ao evento que vão acabar por conceber, e nós, está bem, vamos fazer a mesma, porque antes metemos neste barco e agora caguei, acabamos em grande e que se lixe. Achas que isso marcou ou fez de facto a grande diferença quando deste o pulo da rádio para a televisão, em termos de meios, em termos de protocolices? O que é que representou esse salto, sobretudo a nível de meios, e se isso de alguma forma condicionou a tua criatividade? Porque nitidamente, portanto, o que se fazia antes era genial, sim, mas era muito puro, portanto. Epá, sim, eu diria que influenciou a ter vários tipos de percepções em relação à realidade do mercado. Há sempre uma questão que é criatividade barra tempo. Tu és muito mais criativo quanto mais tempo tiveres para concretizar as ideias. Eu também adorava estar aqui mais duas ou três horas à conversa contigo. Infelizmente, afinal, tenho muito para dizer, é uma chatice. Infelizmente também estou limitada, estamos. mas espero que numa próxima oportunidade possamos seguir para a parte 2. E gostaria muito de te agradecer, de teres aceito o convite, de estares aqui. O prazer é todo meu. A tua simpatia e foi uma honra. Obrigado. Obrigado. Também é uma honra para mim poder falar com pessoas que se interessam e mais do que tudo, poder ajudar os meus queridos alunos, que passam-me sempre pelas mãos. Eu ganho sempre um carinho muito grande por eles, e mais do que tudo poder ajudar neste sentido, até passar na palavra e de terem um pouco mais de compreensão em relação àquilo que é o mercado de trabalho e que é a vida no seu geral. Portanto, o gosto é todo meu e o prazer é todo meu. Muito obrigada e espero que até breve.